Desde o dia 20 de fevereiro, os trabalhos seguem em ritmo acelerado. O antigo galpão, onde funcionava a CEAzinha do Rio Vermelho, está em fase final de demolição. Para atender os clientes, os cerca de 90 permissionários trabalham neste espaço provisório. Está ótimo aqui. Inclusive, está tudo bem limpinho, bem trabalhado. A variedade de produtos é ampla e atende aos mais exigentes consumidores. Até quem está de passagem por Salvador, aproveita para levar algum produto para casa. Eu comprei um camarãozinho, produto de exportação aqui, né? Para levar para São Paulo, vale a pena, o produto é excelente, né? Da região aqui. Há 35 anos, seu Edinho e Dona Irene têm um restaurante no local. Eles estão otimistas com a nova fase da CEAzinha. Vai ser maravilhoso para todos, não somente para nós que somos permissionários, e enfim, para o povo baiano, né, que vai ter mais um belíssimo mercado. Precisava mesmo vir um mercado desse porte para Salvador. A intenção é que as futuras instalações da CEAzinha do Rio Vermelho estejam entre as mais modernas do país e integre o roteiro turístico da capital baiana. A expectativa é que a obra seja entregue no segundo semestre de 2013. Serão 4 segmentos dentro do mercado. O segmento de hortifruti, o segmento de artesanato, o segmento de secos e molhados e o segmento de restaurantes. A área de restaurante vai ser muito boa, muito interessante, porque ela poderá ser segmentada. No mercado, nesse mercado, quando ele funcionava, os restaurantes tinham que fechar na hora que o mercado fechava. No futuro não, ele pode funcionar 24 horas, independentemente do mercado. E nós teremos uma praça de alimentação de 800 metros quadrados para os 12 restaurantes que estarão aqui, que será o dobro do que a gente tinha aqui antes. Enfim, o subterrâneo vai ser um estacionamento de 290 vagas, mais ou menos.